Uau, essa loja aqui, ó, é especializada em moda infantil. E tem um preço de atacado muito bom, com peças a partir de R$ 15. Mercadoria diferenciada. Fazer um giro aqui para vocês conhecerem a loja dela, a dona Hilda, que é a proprietária. Meninas, a mercadoria dela é diferenciada, viu? Preço bom, preço para revenda. Você que está longe, precisa de uma mercadoria infantil, que trabalha com esse segmento infantil, com preço bom, fabricante, qualidade, muita variedade. Olha só, vou mostrar para vocês aqui. Olha, meninos, os moletons a partir de 40. Olha que lindo, mercadoria bem diferenciada. Olha o conjuntinho, blusa com bermudinha, os conjuntinhos. Tem assim também, ó, na malha, conjuntinho masculino. Tem os vestidinhos na malha. Mercadoria diferenciada, viu? Vou mostrar pra vocês aqui alguns pés. Esse é com a dona Hilda. Está 30. R$ 30. Olha que gracinha. A numeração que a senhora trabalha? Mede G. No M e no G? Esse é Esse quanto? aqui está 20. 4, 6 e 8. Meninas, R$ 20, numeração 4, 6 e 8. Esse, Esse dona aqui Hilda? está 15. 15, né? Numeração? PMG. PMG. E o conjuntinho na malha? O conjuntinho também está 20. 20 no algodão. Esse 4, 6 e 8. 4, 6 e 8. R$ 20 no algodão, viu, meninas? Coisa boa. Olha, meninas, no algodão, ó, de R$ 40. Bem trabalhadinho, olha que linda. Tanto que é bem feita a mercadoria. R$ 40 o conjunto na malha. Vamos pegar uns aqui. Essa aqui é a dona Hilda, proprietária aqui da loja. Ela que vai atender vocês. Seja bem-vinda, dona Hilda, no canal Moda e Assessoria na 44. Obrigada, tá? Pela Deus abençoe parceria. que dê Amém. Pega algumas peças pra gente mostrar pra elas. Aqui mais essa coleira, é lojista de longe, que não tem oportunidade de vir em Goiânia. Olha, meninas, que lindas as blusinhas dela. Olha só com punho. Nossa, muito bonita. Meninas, PMG as blusinhas. A média de preço delas, dona Hilda? Ela tá R$ 15. Nossa, preço Aí elas bom. vai até o 14 anos. Meninas, até o 14. Olha só. Olha com renda, olha que linda. Mercadoria diferenciada, viu? Eu tô pegando aqui um tecido bom. Uma viscoelástica era boa, fresquinha. Infantil tem que ser uma mercadoria mais espojada, né, dona Hilda? E com preço bom e assim, ó, com tecido bom, né? Que dá para elas venderem. No canelado. Quer dizer que você trabalha do 2 ao 14, é isso? É. Do 2 ao 14. Vamos mostrar aqui o caneladinho. Olha, meninas, com manga, agora pro inverno. Tem algumas regiões bem frias. O pessoal tá pedindo de São Paulo, pediu bastante para me filmar. Essa é quando, dona Hilda? Essa tá R$ 15. Meninas, R$ 15, do 2 ao 14, tá? Aí tem os bori. Quanto a senhora falou que é os bori? Que eu achei com preço incrível. Os bori tá R$ 15. Nossa. Tem vários modelos. 15 apenas, meninas. Olha aqui pra vocês ver que gracinha. Olha só, pra você Aí que revende. usa que nem maior, usa que nem bori. Pode até com jeans, dá. Tem meninas que usam, né? As meninas despojadas, se dá pra usar. Dá, usar dia a dia. Esse babadinho tá lindo. Tem muita variedade. Nossa, muita variedade. Esse é um regato, dona Hilda? Vou mostrar aqui para elas o regatinha. Vou mostrar aqui para vocês. Olha, meninas, que lindo. Nossa, que estampa maravilhosa. Olha aqui o acabamento, pra vocês verem que coisa boa. Olha aqui as costas, personalizado. Olha aqui para vocês verem o tanto que ela é cuidadosa com a mercadoria. Lindo, dona Hilda, só tá de parabéns. Mercadoria linda dessa aqui, gente, ela vai vender. Não tem como não vender. Né, dona Hilda? A pessoa às vezes tem pouco para começar, né? E dá para começar com pouco. Olha, personalizado. Olha aqui, etiquetinha. Olha a costura, até que é bem feita. R$ 15, meninas, preço muito bom. Qual que é o tecido, dona Hilda? Esse é o suplex. Suplex, né? Meninas, é bem fresquinho, viu? Coisa boa, bem encorpadinho. Firma bem, veste bem. Ah, essas é linda. Pode ficar à vontade. Mostrar para vocês aqui com todo cuidado. Os vestidinhos, com todo 4, carinho, olha 6 só. e 8. Que vestido lindo, gente. 4, 6 e 8, qual o valor? R$ 20. Meninas, R$ 20 é muito barato. Olha aqui, você não tem ideia, essa malha boa, né, dona Hilda? É, de algodão. Fio 30, coisa boa. Fio 30, coisa boa. Olha o vestidinho. Meninas, de R$ 20 não acha, não. Você que revende segmento infantil, olha aqui, que já revende ou quer começar o próprio negócio, R$ 20 é muito barato. É bem barato, a mercadoria tá com preço muito bom. Esses são vestidinhos mais dia a dia? Eu achei lindo esses aqui, ó, esses bonito. Esses são macacão. Ai, macacão. Olha os macacão, que gracinha, meninas, com manga. Na viscolaicra. É do 2 ao 14 também? Eles são PMG. PMG. E o valor? O valor deles está R$ 20. Meninas, R$ 20 no atacado. Aí eu tenho ele no aberto, esse, assim, no... Abertinho assim. Ah, entendi, manguinha. Olha a manguinha princesa.
Eita, mas é lindo. Bem fresquinho. Bem fresquinho, viu? Esse é um viscolacra, né? Do é, bom. Fresquinho, dona Hilda. É viscolacra. Nossa, amei as peças da senhora. São lindas. Nossa, olha essa estampa, gente. Que coisa linda. Vou mostrar aqui pra elas, dona Hilda. Olha aqui, meninas. Olha aqui, o tanque é diferenciado da mercadoria dela. Aí é PMG. PMG de 20 reais, meninas. Mais modelo. O G veste o 14, é isso? Não, o G, eu creio que ele veste uns de 8 a 9 anos. De 8 a 9, né? De 20 reais, esses macaquinhos. Só os conjuntos mesmo, esses conjuntos aqui. Vamos mostrar os conjuntinhos? Mostrar pra vocês aqui, meninos, os conjuntinhos. Meninos, olha a loja dela, tanto que tem variedade pra vocês escolher. Vocês não vão ficar decepcionadas, tá? Essa mercadoria é diferenciada. Olha o conjuntinho. Olha os shortinhos. Avulso, né, dona Hilda, esses aqui? Olha, mostrar esse. São 17? Nossa, maravilhoso. Olha aqui, meninas, que lindo. 4, 6 e 8. 4, 6 e 8. 17 reais. Muito barato. Olha esse aqui, que gracinha, short saia, maravilhoso, bem delicadinho. E o tecido? Esse, o tecido, ele é no moletom. No moletom, meninas, ó. Agora mais freinho, dá pra usar depois também dia a dia tranquilo, dá pra aproveitar tranquilo. Vocês podem pedir tranquilamente a mercadoria. Qual que é o valor do short, avulso? 17? Aí no caso também, se ela quiser montar, tem as blusinhas, dona Hilda? Tem. As blusas avulsas saem de quanto? O short 17, as blusas de 15? Olha aí, meninas, que gracinha. Olha que meigo. Ai, amei as peças dela, amei, apaixonei. Aqui, ó, essa, igual essa daqui, ó, dá com essa blusinha. Vai mostrar pra vocês aqui. Também. O liso, a uma, esse é bonito. Ele fica bonito assim, ó. Olha só, meninas. Olha que gracinha. Oh, mas é delicadinha. Olha aqui a costura, meninas. Olha pra vocês, a fabricação própria, coisa boa. Olha aqui. A blusa é quanto? 17? Tá 15 reais. Ah, é 15. Isso, só o shortinho tá 17. Meninas, então aqui é assim, ó. O short é 17 e a blusinha é 15. Deixa eu pegar uma blusa aqui pra mostrar. Mostrar aqui pra vocês. Deixa eu pegar aqui, fazer um giro pra vocês, aproveitar que ela tá lá dentro. Pra vocês conhecerem aqui a loja, olha só. É bem ampla, tem muita variedade. Você vai pedir e vai receber tudo com maior responsabilidade, com maior carinho. É lojista já renomada aqui no, na região da 44. Vocês podem pedir tranquilamente. Oh, mas é linda essa aí, olha. Olha o tanto que dá um conjuntinho perfeito. Nossa, maravilhosa. As linda, linda. As blusinhas dá certinho. Show, viu? Show. Essa também é de 15, a blusa? Meninas, 17, 15 as blusas. Tudo nessa média de preço, tá? A partir de 15 reais é pra pedir e vender bem. Né, dona Hilda? Dona Hilda, qual é o mínimo de peça para enviar? Para só enviar? Pessoal... Meninas, então aqui na loja o mínimo é 10 peças. Qual que é o Instagram da senhora? Pode abrir, pode ficar tranquila, a gente vai conversando aqui. Fazendo algo assim mais. É, Kate Polly. Kate Polly? Tá lá na fachada, eu filmei lá para elas. Olha só, meninas, que lindo. Eita, mas é bonitinho demais da conta, gente. Olha aqui. Assim o conjuntinho sai a quanto? 40. 40 reais, 20 reais cada peça, né? Olha, meninas, que gracinha. O tanque é delicadinho. Isso aqui é mercadoria para vocês venderem na cidade de vocês. No mínimo de R$49,90 cada peça. Porque tá muito bonito. Olha, mercadoria para vocês colocar preço. Você não tem ideia da variedade que ela tem. Ela tem animal print, tem mais delicadinho, tem rosa, tem todas as cores. Vamos mostrar mais. Menina, gente, eu gosto de mostrar, vocês sabem. Mas quando eu encontro uma lojista bacana igual essa aqui, é dificilmente, viu? Que dá atenção, que mostra pra vocês que tá longe, que precisa desse tipo de mercadoria. Esse também é 40 conjunto? É, eita, mas aqui, meninas, que lindo. Olha o delicado, olha o tanque delicado, as pedrinhas. Nossa, maravilhoso, eu amei. Aí muda de estampa. Esses conjuntos, eles é de 40, eles vestem qual numeração, dona Hilda? Até 14. Até 14 anos. E ele é no algodão, né? Meninas, é fresquinho, vocês podem pedir tranquilamente. Não é coisa quente, viu? Olha aí, vocês podem pedir, porque eu tô falando pra vocês verdade. É fresquinho, eu peguei aqui, ó. É uma delícia, não é aquele algodão ruim, não. É algodão bom, fio 30. Coisa boa e com preço de qualidade. Esse daqui é costurado, não é colado. Costurado, olha aqui pra vocês verem. Vou mostrar aqui pra elas verem. Olha só, meninas. Coisa boa. Maravilhoso. É todo costuradinho, então você tem que ter uma delicadeza, né? Com certeza. Pra lavar, né? Se você não quiser. E o bom, dona Hilda, quem vai comprar para revender vai ter muita qualidade para vender para quem tá comprando. Que a pessoa vai olhar, vai comprar e você vai pedir novamente com a senhora. Aí eu tenho uns conjuntos assim,
mostrar aqui para vocês, minha internet mostrar, pra gente falar para vocês como que é a forma de pagamento. Ela envia para todo o Brasil, com maior responsabilidade, com maior carinho para vocês. Tem esses outros conjuntinhos. Pode mostrar à vontade. Então... esse é lindo também, amei esse aí. Ô, oh, ciganinha maravilhosa. Meninas, vou pegar para minhas meninas, que eu amei. Olha só, gente, com qualidade, preço bom. R$20 o conjunto? Meninas, R$20. E a numeração deles, dona Hilda? Meninas, esses aqui, eles é de 20 e é PMG. Esse, por exemplo, aqui é um M, tá? Vou mostrar mais de longe pra vocês verem que a qualidade e o tamanho dele. Olha que lindo, pode pôr. Pode colocar. Maravilhoso. Olha, meninas. É o short com amarração. Amarraçãozinha, R$20, é muito barato. Olha aqui. PMG. Esse aqui, por exemplo, é o G, tá, meninas? Isso aqui veste 8, 9 anos, tranquilo, né, dona Hilda? Veste, tranquilo. É bonito, viu? Ela tá pegando mais lá pra vocês verem. Esse ganinha também. Meninas, essa loja fica bem aqui na região da 44, bem próximo da via da rua Contorno, bem próximo ali da 44, tá? Fica aqui na... essa loja que eu tô mostrando pra vocês hoje tem um preço muito bom e a qualidade lá em cima, viu? Olha que lindo esse short, bem diferenciado, ó. Ó, bastante tecido, maravilhoso. Lindo, lindo, lindo. R$20 é muito barato para quem revende. Você pode estar começando, às vezes você quer começar. Com essa mercadoria você vai poder lucrar e lucrar bem. Porque de R$20 PMG, 100%, viu, o tecido. Maravilhoso, as estampas bem, bem atuais. Pode pôr, dona Hilda. Olha, mais novidade aqui para vocês. Também tá bonito. Que chique. Olha só. Mais compridinho, tem amarração na frente, tem um babadinho. Tá bem bonito. Bem diferenciado, dona Hilda. Deu para elas ver bastante já. Deu para conhecer a mercadoria da senhora. Agora a gente vai falar para elas com o telefone, o Instagram, a forma de pagamento que a senhora trabalha. Certinho. Fala um pouquinho da história da senhora como lojista aqui na região da 44, para a gente conhecer um pouco da história. Quanto tempo tá no mercado? A gente tem uns 15 anos que eu tenho trabalho aqui na 44. A gente começou na rua, vendendo na rua. E aí a gente viu que tinha que ter um espaço. Um espaço fixo, né? Esse. Para atender melhor um os clientes. Exatamente. Um ponto de referência para os clientes, quando precisarem. E saber onde que a gente tava, em procurar e tudo mais, né? Meninas, olha que história linda. Ela começou na rua. Por isso que eu filmo alguns lojistas que vendem na rua também. Dá oportunidade para essas pessoas que a gente já conhece. Porque tudo tem um começo. É importante a gente filmar também essas pessoas que estão na rua, que também batalha dia a dia. Igual a senhora começou, né, dona Hilda? A senhora tá num espaço melhor hoje, traz mais conforto pro cliente. Qual que é o telefone de contato da senhora, dona Hilda? É 629-8423-4912. Hilda. O mínimo de peça para envio, se caso elas quiserem comprar da senhora, como que a senhora faz? O mínimo? O mínimo é 10 peças para envio para fora de Goiânia. Porque com 150 já leva 10. Porque a partir de 15 é muito barato. Muito barato aqui. Aí envia por SEDEX, excursão. Se vocês precisarem do meu trabalho, da minha assessoria, eu faço para vocês, meninas. Eu envio para vocês, eu organizo para vocês a mercadoria. E a forma de pagamento, dona Hilda? A forma de pagamento é Pix ou passar no cartão, se tem a taxa de acréscimo, né? Só tem um link para enviar para elas? Ou não? Tem, né? Tem. Aí, meninas, só talvez vocês tenham um cartão e quer comprar, a oportunidade aqui de comprar nessa loja infantil, ela envia o link para vocês. Divide, dona Hilda? Divide a partir de R$500. Que bom. Nossa, maravilhoso. Amei, amei tudo aqui. Amei a mercadoria, amei a lojista. Muito atenciosa, muito educada, gente. Tem os bodies lisos também, vários modelos de body liso. Tem muita variedade, meninas. Ela mostrou bastante pra vocês. Olha que lindo esse aqui, gente. Esses é de 15, o lisinho também? Meninas, é muita variedade, viu? Muita coisa bonita. Olha que lindo esse aqui. Maravilhoso esse body. Nossa, que coisa linda. Muito bonito. Bom acabamento, é perfeito. Ela mesmo que fabrica, gente, a mercadoria diferente que vocês vão receber na casa de vocês. Vocês vão ficar decepcionadas de forma alguma. Vai ficar cliente, dona Hilda da senhora. Meninas do canal, então é isso. Eu passei para vocês o contato, o mínimo de envio, a forma de pagamento. Vou filmar também o cartãozinho para vocês, para pronúncia, às vezes fala, não consegue achar no Instagram. Vou passar para vocês aqui agora, tá pegando aqui agora. Olha só. Kate Poli, nossa, que loja maravilhosa, amei. Amei tudo, a mercadoria, o preço, o atendimento.
Eu fico muito feliz quando a gente tem essa recepção, que a gente faz esse trabalho também para ajudar vocês. Olha lá, é Dona Hilda. Ela mesmo para atender vocês, tá bom? Galeria Center Polo, loja 22, Rua 300, fica na região da 44. Dona Hilda, eu quero agradecer a senhora pela educação, por tudo, viu? Muito obrigada pela parceria. Deus abençoe, dê tudo certo. Menina, a gente vai estar divulgando esse vídeo para vocês. Arma bastante cliente, né? Que nós estamos precisando, porque os clientes sumiu, tá? Mas só online. Só online. E quem pegou o negócio do online, tá bombando. É, agora, isso quem aí. Quem for matar igual eu, sabia mexer com o telefone e tudo. Mas a senhora vai aprender aos pouquinhos. A gente tá e a gente vai estar divulgando o vídeo da senhora com maior responsabilidade, com maior carinho, dona Hilda. Eu espero que a senhora faça boas vendas. Obrigada. Tudo de bom para vocês também. Deus abençoe grandemente a vida da senhora. Amém, amém. Tudo em Deus pra você também. Meninas do canal Moda Assessoria, é isso. Estou aqui divulgando a loja dela, uma parceria que a gente está fazendo aqui na região da 44. É uma lojista já que tem bastante tempo aqui na rua 44, na região da 44, tá bom? Fiquem com Deus, faça o pedido de vocês, conversa com a lojista, pede as fotos. Vocês vão amar. Para quem revende com preço mais popular e até mesmo quem vende em boutique, é uma mercadoria diferenciada, moda, é moda, mercadoria com moda, com preço bom, mas moda premium. Tá bom? Olha, continua mostrando. R$20, meninas, olha só. 15? Olha os de 15, ó. Grande, viu? Preço bom. R$15 apenas. Esse é o P que ela tá mostrando aqui, meninas. Esse é o Pzinho. Olha que lindo. Tanto de variedade que tem. R$15 é muito barato. Pensa numa biscoleque boa. Olha que lindo. R$15 apenas. PMG, né, dona Hilda? Meninas, faça o pedido de vocês, tá? Pode confiar, a gente tá trazendo ecologistas que tem índole, que tem responsabilidade de mandar para vocês. Fique com Deus, dona Hilda. Muito obrigada. Amém. Tchau. Amém. Tchau.